aproxima-se do palanque a Academia Militar das Agulhas Negras, que tem como origem a Academia Real Militar criada pelo príncipe Dom João VI em 1810 na cidade do Rio de Janeiro. Ao ingressar na MAN, aluno recebe o título de cadete ainda no primeiro ano e passa a ser detentor de um espadim, símbolo da honra militar.